Fala aí, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu tô aqui novamente com mais um vídeo de Roblox. Tô aqui outra vez no Blox Fruits, porque nesse vídeo, assim, não vai ser 100% focado em Blox Fruits, claro, vocês já estão ligados. Porque nesse vídeo aqui eu vou fazer aquela comparação dos três jogos de One Piece no Roblox mais famosos. Então, é o Blox, é o King, é o Grand Piece. Beleza? Ou vice-versa, enfim, não vou entrar nessa de novo, beleza? E bom, como vocês me pediram muito, cá estou eu para fazer o vídeo comparação entre a Mago Mago desses três games, beleza? Eu já fiz da Tremor, já fiz da Light, já fiz da Fênix, já fiz de muita fruta, então se você perdeu, confere aí no canal, beleza? E agora tá faltando poucas frutas. Vou fazer da Mago Mago hoje e quem sabe na próxima fazer da Mera Mera. Comentem frutas que eu não fiz que vocês querem que eu compare. Dá pra comparar a Barry, dá pra comparar mais o quê? Mero Mero não dá, porque não tem aqui no Blox Fruits. Mas tudo bem, o que der pra gente comparar, a gente vai comparar, beleza? Bom, antes de começar aqui, peço que você deixe seu like, peço que você se inscreva, dando com a meta de chegar a 195 mil antes de acabar o mês de maio. Então, mano, se inscreve aí. Vou colocar uma print na tela aí que é muito importante colocar nesse estilo de vídeo aqui, porque é um vídeo que, um estilo de vídeo que eu vejo que viraliza bastante e acaba que muita gente que não é inscrita assiste o vídeo e vai embora. Então, cara, se você é essa pessoa, se inscreve aí que não custa nada. Tá vendo aí na tela? Mais de 60% da galera que assiste os vídeos não é inscrita. Falei até igual o Eminem aqui, mano. Falei muito rápido, porque eu fico preocupado, fico nervoso e acabo, mano, acelerando. Então, please, você é novo, tá assistindo esse vídeo do nada, se inscreve aí, mano, não custa nada e você vai curtir muito o canal, que eu tenho certeza, beleza? Bom, já me adiantei, tô com a fruta do magma aqui. Aqui no Blox Fruits a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 skills. Eu não lembro quantas são nos outros games, beleza? Mas tudo bem. Bom, vou adiantar aqui e já vou começar testando o Magma Fish, que é o punho de magma. Então, segura aqui. Aqui ele não faz nenhum efeito, não é nada do tipo. E, pelo que eu me lembro, ele faz uma sequência de socos. Fica, digamos, com uma lava aqui no chão, mas não dá dano e nada do tipo. Em alguns jogos é só um punho, é só um soco. Aqui são meio que vários, uma sequência com vários. Toma! Beleza, foi lá. Da hora demais, cara. Vamos dar uma olhada aqui agora no Magma Column. 3, 2, 1 e preparou. Toma! Esse aqui faz um belo efeito. A Magma foi a minha primeira fruta Logia, se não me engano, no Blox Fruits. Ou foi minha segunda fruta Logia, não sei. Eu acho que foi a fruta Logia que eu fiquei mais tempo. Mais uma vez aqui, Magma Column. Tá lá. Beleza. Bom, agora a gente tem o Magma Wolf, o lobo de magma. Que eu acho que não tem tanta diferença pro Magma Fish. Assim, eu digo diferença no que vai acontecer, porque aqui meio que sai do chão, tá ligado? O Magma Column é do chão. O Magma Fish são socos que ele tá jogando assim, vários soquinhos. E o Magma Wolf, eu acho que são. Eu acho que é tipo um punho, é um. Tipo o que a gente jogou do Magma Fish, só que em formato de lobo, né? Vamos ver. Toma. Ele já é um pouco maior também. Vamos ver, vou jogar pra cima o Magma Fish. A gente vê os design. É tipo um soco, ele vai retão, mano. Não tem nem. Parece um raio laser, nem parece. É matéria assim, não parece magma de verdade, parece tipo um raio laser que eu tô jogando. Tome, vai embora. E o Magma Wolf também acredito eu que seja a mesma coisa. Calma aí, vamos pegar a distância. E Magma Wolf, toma. Beleza, esse aqui eu acho que nem parece um lobo mesmo. Parece. A magma aqui do Blox parece mais tudo um raio laser, sinceramente. Beleza? Vou jogar aqui pra cima só pra conferir. 3, 2, 1 e. Toma, olha isso. É um raio laserzão, velho. Explodiu. A diferença é essa. O Fish, você joga e vai embora. O lobo, ele explode. Beleza. A gente tem aqui o Magma Flight. Que eu não lembro ao certo se o Akainu ele voa com o magma. Eu acho que ele consegue voar assim. Tipo, ele vai me transforma em magma e vai se jogando no ar e vai voando assim. Mas, sei lá. Ok, beleza? Tá aqui. E pra fechar, temos o Magma Meteor. Vamos ver, 3, 2, 1 e. Toma, usei. Subiu os punhos, desceu tudo, desceu aqui mesmo. E toda essa área aqui vai ser meio que atingida pelo Magma Meteor. Muito brabo, velho. Esperar aqui o cooldown abaixar só pra usar mais uma vez. Enquanto isso, sei lá, Magma Wolf aqui.
toma, beleza? Column, fish, pra gente não ficar parado aqui, tá ligado? Vou dar um flyzinho, humilde, beleza. Então, pra finalizar, magma, meteor. Joguei, subiu, caiu. Tá lá, moleque. Tá lá, bem rápido, bem simples. Bom, testamos aqui no Block Streets e agora vamos lá pro King Peace. Vamos ver como que funciona a magma lá, beleza? Partiu. Beleza, tamo aqui no King Peace barra King Legacy e vamos testar Mago Mago daqui, moleque. Eu já vejo de primeira que tem algumas skills são diferentes. Por exemplo, tem o Magma Fish, tem o Magma Pilar, tem o Magma Rain. Mas aqui não tem o Magma Wolf, aqui é o Magma Floor e tem o Magma Fly também. Bom, vamos ver quais são as maiores diferenças aqui, certo? Bom, começando com o Magma Fish, ele faz meio que uma posezinha, nem parece um soco, parece que realmente vai disparar um laser. Vamos ver se aqui pelo menos é um pouco mais texturizado que o Blocks. Foi! Não, é tipo, praticamente a mesma coisa. E é até meio pior, né? Porque lá você vê um soco, um punho. Aqui é só uma bolota de magma mesmo. Fez ali o efeitinho e deu bem pouco dano, hein, mano? Bem pouco dano. Eu posso não gostar do Akainu, posso não gostar, tipo, do personagem. Mas uma coisa é certa. Ele tem uma das mais poderosas frutas em seu arsenal. E é um marinheiro forte pra caramba, né? Um almirante muito forte, então... Cara, a fruta dele deveria ser um pouco mais valorizada. Toma! É esse aqui, o Magma Fish do King Peace. Os efeitinhos são bem simples do King Peace, hein? Joguei pra cima e tá lá. Raio laser total. Bom, vamos ver aqui então. O Magma Floor. E foi. Tá, beleza. Ele fez realmente só um chão de magma aqui. Tem lógica, não vou criticar isso. Certo? Até porque eu não quero criticar nada, tipo, comparar, eu até critico, assim, dou minha opinião sobre cada game, mas não faço a comparação entre cada um deles no sentido da minha opinião, dizer que X game é melhor que Y game, tá ligado? Isso eu deixo pra vocês, mas, sei lá, aqui do King Peace algumas coisas são bem simplesinhas, beleza? Bom, Magma Pilar aqui agora, fiz a pose, fez a animaçãozinha bonitinha, gostei, toma! Beleza. São os animações bem rápidas e bem simples, né, cara? Fica bem nítido isso pra gente aqui no King Peace. Tanto é que as comparações no King Peace são bem mais rápidas do que no Grand Peace ou no Blocks. Você pode reparar, é bem mais rápido aqui do que nos outros dois. Mais uma vez aqui, Magma Pilar, animaçãozinha, tome. Beleza. Tranquilo. Ok, bom. E... pra finalizar, temos aqui o Magma Rain, certo? Então, vou usar aqui, tentar usar mais no ar pra gente ver. Toma! Beleza, invocamos aqui e tá meio que caindo. É tipo chuva de fumaça mesmo, sei lá, a gente não vê muito magma, né, cara? Os efeitinhos do King Peace e do King Legacy são bem mais simples entre todos, por incrível que pareça. Tipo... lá no Blocks a gente vê punhos, a gente vê magma, aqui é tipo uma fumaça mesmo, eu vou afastar um pouco mais. E olha isso, é tipo uma fumaça meio que cai, tá lá. E, bom, pra fechar aqui, vamos ver o Magma Fly. Beleza, tamo voandinho. Aqui é realmente só uma fumaçona mesmo. E é bem mais rápido do que no Blocks, pelo menos isso. Que é o superior, né? Enfim, bom... agora que a gente viu aqui, Blocks Roots, King Peace barra Legacy, vamos lá ver pra finalizar no Grand Peace e depois fazer a comparação das três telas. Lembrando mais uma vez, talvez eu lembre depois, porque eu sempre esqueço se eu lembrei ou não. Vou comparar as skills mais parecidas possíveis. Então, se eu não comparar todas é porque alguma não teve nenhuma relação. Beleza? Bom, é isso então. Bora lá pro Grand Peace e depois pra comparação das três telas. Beleza, e pra finalizar, tô aqui agora no Grand Peace. Mano, pelo que eu me lembro da Mago Mago, já que eu já usei ela, ela tem as skills mais simples, assim, no quesito menos diferenciado. Por exemplo, a Light é uma fruta que aqui no Grand Peace tem uma variação enorme. Várias outras são bem variadas, tipo a Tori tem um monte de coisa diferente.
E aqui é bem padrão, bem similar aos outros jogos. Tem skill a mais, mas a maioria é tudo bem parecido, bem, como é que eu posso dizer, genéricozão mesmo. Beleza? Bom, a primeira coisa que eu tenho que mostrar de diferente aqui da fruta do Grand Peace é isso aqui, né, mano? Algo que nenhum jogo tem, que é você ser feito de magma e com isso, quando você pisa na água, você simplesmente faz um chão, uma rocha de magma, assim, que te mantém em cima da água de boa. Então, primeiro diferencial é esse, beleza? Não vai ter como comparar isso com as outras frutas, porque... As outras frutas não, os outros jogos, porque tecnicamente só existe isso aqui, tá ligado? Assim como esse ataque aqui, o Magma Swamp, que é um ataque real que o Akainu faz no game. Ele meio que se condensa em lava e vai pra cima dos bichos. Isso aqui dá muito dano, tipo 33 de dano, e você fica bastante tempo. Antigamente, antes do update, você ficava ilimitado com isso aqui. Agora você tem um tempinho e tá lá, cara. Subiu, já era, mano, já era. Vamos vir aqui de novo mais uma vez. Muito da hora esse ataque. Esse aqui é, de certa forma, o ataque diferencial do Grand Peace. O Grand Peace sempre tem um ataque a mais e esse aqui é o diferenciado e é bem bacana, certo? Bom, vamos agora pro Magma Eruption. Esse aqui a gente vai, faz a posição aqui e toma. Tá lá, velho. Nossa senhora, foi hit kill! Foi hit kill nele! Que isso, cara? Quanto de dano que isso aqui deu? Não é possível. O Play, ele é level máximo. Ele tem bastante life. Eu vou até perguntar quanto de life você tem. Não é possível. Caraca! Magma Eruption é sinistro, mano. Sinistro demais. 650, deu 650 de dano. A Magma é muito forte aqui, cara. Vou usar mais uma vez aqui. Sem Time Player. E sem time player é de um jeito, faz só um riozinho ali e já era. E quando time player, você vê que sai a pontinha sempre que pegou nele mesmo, tá ligado? Bom, se esse aqui machucou, quer dizer que o Magma Fish vai machucar mais ainda. Então, 3, 2, 1 e vou usar nele aqui. Você pode ver que os detalhes, ele vai meio que preenchendo o braço com magma. Tem esse efeitinho aqui do magma escorrendo, muito brabo e... Usamos aqui, cara, Magma Fish. Eu não mirei nele de primeira pra deixar o life regenerar um pouco mais, beleza? Vou usar aqui mais uma vez no ar e depois vou usar nele, certo? Esse aqui é muito da hora que ele tem meio que uma física, então usamos. E olha isso, cara, muito brabo. E na ponta tem de fato um punho. Caiu lá no mar e meio que acertou a água, né? Ficou ali a parada do Magma. Muito brabo. Bom, pra fechar, vamos usar aqui nele. 3, 2, 1 e... Toma! Tomou-lhe. Será que capotou? Acho que não capotou, mas ele fica pegando fogo e ficou machucado. 120 de dano. É muito da hora, mano. Magma Fish é sensacional demais. Vou tentar jogar pra cima pra ver o que acontece. Tá lá, foi. Olha isso, mano. Que da hora. Olha o punhozão lá. Eu queria poder ver de frente o punho, mas não vai dar. Vai ser meio difícil de ver. Cê é louco, mano. Olha o negócio caindo aqui. Tipo, os rastros, as poças de magma. Eles não perdoam nos efeitos. Sinceramente, mano. Bom, vamos ver aqui agora o Magma Hound, que é aquele lobo, aquele cão de magma. Muito sinistro também. É legal que aqui no Grand Peace ele faz meio que um sonzinho. Então, a gente faz uma posição diferente. Preenche o braço de magma e toma o lobo, cão, sei lá o que é isso aqui de magma. Foi. Ele faz um uivo, velho. E ele parece que vai mais distante também. Mais distante. Escorre menos, aparentemente. Mano, muito brabo. Muito brabo, velho. Vou tentar jogar esse aqui pra cima. Pra gente dar uma olhadinha. Calma aí, que eu usei a skill errada. Ainda bem que não acionou. Calma aí. Round. Jogamos. Olha isso, mano. Olha escorrendo. É muito da hora, cara. Muito da hora esse ataque. Foi embora. Foi subindo. Tá caindo agora, tem tipo um rosto de lobo ali mesmo. E bom, cadê ele? Vamos testar aqui por último. Cadê? Sumiu. Sumiu, velho. Ah, tá ali. Beleza. Vamos testar nele aqui. 3, 2, 1 e Magma Hound. Toma. Praticamente a mesma coisa do Magma Fish, só que em vez de ser um punho, é um lobo. Faz um sonzinho diferente e eu acho que dá mais dano. Eu acho que arrancou mais que 120.
100 mais burn, então foi menos, certo? E agora, pra finalizar, o mais da hora de todos. Esse aqui dura tanto tempo que eu posso mirar nele, posso mirar no céu, posso mirar em qualquer lugar. Primeiro eu vou mirar no céu pra fazer igual o Akainu e pra gente ver se realmente acontece igual no anime. Que ele cai, ele joga, depois cai e dá dano em área. Então 3, 2, 1 e toma. Jogando pra cima aqui, cara, olha que louco, mano. Chuva de magma, cara. E você mantém, isso aqui dura muito tempo. Olha isso, olha a chuva, mano. Olha a chuva, eu acertei até o coelho maluco, mano. Eu acertei o coelho maluco. Corre, Play, corre, velho. Nossa senhora. Sem querer acertei o coelho maluco, velho. Ficou bolado. Bom, jogando pra cima a gente quase não acerta, quase não acontece nada. Vamos ver depois jogando nele aqui pra gente ver o resultado. Joga muito longe, então vai ser um pouquinho complicado de focar o dano 100% nele. Mas vai dar pra ter uma ideia, mano. A fruta aqui do Grand Piece é muito braba, muito braba. Mas lembrando, comenta aí qual que você acha mais interessante. Foi do Blocks, foi do King, foi do Grand Piece? Vamos ver, certo? Bom, pra fechar, vou pegar a distância aqui e toma. Olha isso, mano. Olha que loucura, véi. Esse troço é muito apelão, mano. Olha a chuva de magma. Cê é louco. Será que eu nocauteou ele? Nocauteou ele, tadinho. Nocauteou ele, coitado. Bom, enfim. Agora que a gente conferiu aqui a fruta no Grand Piece, vamos lá para a tela dividida. Então vai ser uma parte Blocks, uma parte King, uma parte Grand Piece. Vai ter a maioria das skills parecidas, eu vou colocar pra comparar, beleza? E vamos ver qual que é a mais interessante. Acredito que só o Magma Swamp que não vai dar pra comparar, de resto vai dar. Então, fique aí com a comparação das três telas, beleza? Bora que bora. Mas enfim, galera, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa o like. Lembrando, se inscreve, mano. Se inscreve, porque a gente precisa alcançar essa meta antes que o mês acabe. E, por favor, deixa o like, porque deu muito trabalho pra editar esse vídeo. Dividir essas telas, colocar, tipo, o máximo no mesmo tempo possível, dá muito trampo. Então eu conto com seu apoio, com sua inscrição, com seu like, beleza? É nóis, nos vemos no próximo vídeo e comenta aí qual é a próxima fruta que você quer que eu faça esse vídeo comparando. Lembrando, tem que ser fruta que tem aqui no Grand Piece, no Blocks e no King, beleza? É nóis então, valeu, falou e fui!